linha! Da linha! Linha do quarto, linha do quarto! Deixa, deixa! Gol marcado pelo jogador de número 9, Fernando do Paulistano. Placar parcial, Paulistano 1, ABDA 1. Faltando 4 minutos e 39 segundos para o término do primeiro quarto. Perigo! Perigo! Oi, perigo!
Pênalti cometido pelo jogador de número 3 do ABDA. Gol marcado pelo jogador de número 10, Alejandro, do Paulistano. Placar parcial, Paulistano 2, ABDA 1. Faltando 3 minutos e 13 segundos para o término do primeiro quarto. Expulso jogador de número 12, do Paulistano. Gol marcado pelo jogador de número 9, Fernando, do Paulistano. Placar parcial, Paulistano 3, ABDA 1. Faltando 2 minutos e 29 segundos para o término do primeiro quarto. Solicitado pelo técnico da BDA. Jogador de número 12 do Paulistano.
quarto já foi 10 minutos, velho. Termino do primeiro quarto da partida.